Olha ali, não é só fumaça descarga lá dos trator não, hein? Hã? Tem churrasquinho também, tem tirar gosto também, hein? Tá louco, hein? Olha a fila lá da Bino, olha a fila da Bino. Ô, Vika, não vai tomar aí o meu copo, hein? Qual é o teu? É o mais cheio, né? Ah, esse aqui. Não, Simão. Também, pô. Vai de pequeno, né?